meia Zulu, base Kemur. Existe uma pessoa em Lake Union que acabou de reservar uma carta de fretamento para Lake Cushman na península. Eu sei que você estava agendado para um voo para Freeday Harbor, mas se você estiver procurando por um desafio, isso poderia ser mais interessante, mais rápido também. Se você quiser fazer isso, tu me avise. Entendido. A pessoa está esperando por você na doca em Lake Union. Eu explicarei como chegar a Lake Cushman porque você está na doca e tem algo para escrever. 598, como você provavelmente acabou de ouvir, você agora tem um voo para Freeday Harbor. Pego ele. 598. Meia meia Zulu, entendido. É lá. Conseguiu uma caneta? O Lake Cushman está mais ou menos 40 milhas a sudeste daqui. Decole e siga oeste do canal do navio em direção a Puget Sound. Mantenha-se voando a oeste acima da água e ilhas até que você chegue nas Montanhas Olímpicas. Quando você chegar perto das montanhas, você verá o rude canal que vai do norte a sul na base das colinas. Siga para o sul em mais ou menos 25 milhas. Quando eventualmente o canal curvar para o leste, olhe para o oeste e você verá Lake Cushman. Vire a oeste e voe para lá. O lugar para onde a pessoa vai será uma casa no oeste no fim do lago. Existe uma doca pequena onde você pode parar. Anotou isto? Oeste no canal na base das montanhas, então ao sul ao longo do canal. Depois ao oeste quando o canal for para leste. Divirta-se e não se perca. Obrigado, base Kemur, desligando. Meia meia Zulu, entendido. Tenha um bom voo.
Base Kimono, 355, saindo de Rosário para Freire Harbor. 355, entendido. Base Kimono, 598, pousa em Lake Union. 598, entendido. Base Kimono, 81 Lima, saindo de Vitória para Lake Union. 81 no Lima, entendido. Base Kenmore, 0 Kilo Alpha, saindo de Nanaimo para Kenmore com 4 passageiros e um lote inteiro de salmão. Nós precisaremos de 3 caixas de peixe. 0 Kilo Alpha, entendido. Dê-nos uma atualização quando você estiver mais perto. Entendi. 3 caixas de peixe. Base Kenmore, 355, saindo de Freire Harbor para Lake Union. 355, entendido. Tenha um bom voo. Alguém foi até San Juan. Nós acabamos de passar por um grande pod de orcas saindo de Cato Point. Mantenha seus olhos abertos quando você se aproximar das ilhas. Você deve conseguir uma boa vista delas, uma visão real. Meia, meia Zulu, entendido. Parece que você achou o lago.